Hum. Essas cores têm alguma coisa a ver ou só estão assim por acaso? Ah, ok. Então, essas latas são esterilizadas. Por exemplo, aqui na cervejaria, 75% que a gente faz é limpeza, é o cleaning, né? Yeah. Então, se não, tu não esteriliza, tu falhar só num processo com isto, pode acontecer desenvolvimento de micro-organismos indesejáveis que podem estragar todo o processo. Todo o processo, ok. Né? Então, nele o tanque, tudo antes de ser usado, ele é esterilizado. Tem que ser esterilizado. Né? Com exceção daquele lado que expliquei lá, onde tem um bolha, porque aquela fervura, altas temperaturas, o micro-organismo não sobrevive. Não sobrevive, ok. Né? Depois de já te conectar, aqui temos uma botija aqui, uma garrafa de gás carbônico. Ok. Né? Também está tudo conectado aqui, a pressão, etc. Então, o que acontece? Se eu chegar com este, né? Essa é uma máquina, a gente coloca isto, é manual também. Né? Ok. Coloca, e as tampas também, temos as tampas, temos essas tampas também, são esterilizadas, né? Uhum. São esterilizadas, e são esterilizadas, colocadas no recipiente. Uhum. Então, depois das latas serem esterilizadas, etc., não tem que garantir que foi aniquilado 99,9% ou mesmo 100% do mundo. Essa é a finalidade. É a finalidade, é. Então, a gente pega uma por uma, né, eles ficam naquelas caixas, uma por uma, colocamos aqui, enchemos, depois de estar pronto, colocamos dióxido de carbono, tiramos. Depois removemos aqui, pegamos a tampa, colocamos. Depois, no fim, colocamos nessa máquina. Ah, essa máquina é que faz as tampas. Será as tampas. E por fim, tiramos daqui e colocamos numa bacia com água. Né? A função da bacia com água, por exemplo, tem um tamanho. Isso aqui, por exemplo, é a nossa quantidade mínima de cerveja. Então, se o líquido estiver aqui, até aqui, lá na bacia, né, com água, a lata vai flutuar até aqui, não vai descer até aí. Não vai descer até aí, sim. Então, esse aqui é o nosso, é como se fosse nossa amostra. Ah. Essa é a nossa amostra. Então, quando está acima desta lata, nós consideramos como shot film, e a gente não usa. Ok. É por isso que metem na bacia, para analisar esse nível. Okay. Depois ali, a lata é agitada, colocada, por exemplo, virada ao contrário, para ver se sai algum líquido. É mesmo manual, né? É manual, mas é um teste mesmo, que deve ser preciso. O cliente não pode chegar lá. Sim. Ah, ok. Então, atenção a essa. Nós temos lá das 30 ml, 40 ml. Ah, sim. Então, depois, a lata trazida para aqui, como faz o processo de rotulagem. Ah, ok. Se a bebida é canimambo, a gente usa o canimambo. Canimambo. Se é bazaruto red, temos disto com isso. Se é o bazaruto normal. E não pode falhar aí. Não pode. Aí não pode falhar. Por exemplo, uma lata. Encostas, circulas, né? A lata. Tira, está pronta, para si mesmo. Depois, eu colocado ali os selos e também o prazo de validade
e colocado em caixa. Em caixa já. É. Em caixa de prova, daí pronto para. Não há alguém que prova sempre, tem que. Por exemplo, sim, ela é aprovada por nós, né? Ah, nós fazemos para saber se está boa. Análise sensorial. Ah, ok. Né? E aí, então, como nós já temos. É necessário provar. Tem que provar para saber se está boa. Provar se está boa, se ela está carbonizada. Uhum. Porque não só lá, também tem aquilo que é o teste físico feito por nós. Ok. Por nossos sentidos. Né? Quando usamos os nossos sentidos para poder avaliar assim, avaliar mesmo está... pela visão, já dá para ver. Consegues ver o dióxido de carbono a sair dali, tu também consegues ver se há aquela espuma por cima, que chamamos de head retention, também tudo tem sua função. Aquela espuma, na verdade, que fica nas cervejas por cima, aquilo é para evitar que o dióxido de carbono saia rápido. Então daí testamos também com testamos e tu assentes na própria língua ela picar. Ok. Se me diga aqui, aqui o Deus que é bom está. Está ótimo. Ah, ok. É isso. Quando tu colocas, por exemplo, para fermentar, tem uma certa quantidade de açúcar. O que acontece? Aqueles micro-organismos consomem o açúcar, todo o açúcar. E se tu for levar medir açúcar no início, no fim, a sentir a diferença. O açúcar, na verdade, é lá do mar. Por isso, aí não é muito de Brix, né? Sim. É interessante. Então, para nós controlar a ideia da levedura, é a gente consumir o açúcar para transformar em álcool. Yeah. E quando eles já consumiram todo o açúcar, já não tem mais açúcar para transformar. Então, por isso, há tempo determinado que sabes que aqui, até aqui, usando este micro-organismo, né? São os micro-organismos que eu me refiro, são os benéficos. Né? Benéficos, sim. Que são os fungos. Okay. Os fungos da linhagem dessa carne cerebral, né? Então, vocês colocam levedura, vocês colocam animalizado em pão, direto, com nós, ou fazer aquela coisa de... A levedura, a gente primeiro nos pesamos, né? Primeiro colocamos, não só vou colocar, mas... Tudo aqui é feito por quantidade, etc, né? Nós também chamamos aquele que tem que é o pitch rate, que sei como é o nome português, como é que funciona o nome, o significado, né? Yeah. Mas aquilo ele mede, sabe, que tantos litros precisa de tantos gramas dessa levedura. Ah, ok. Yeah. Para isso aqui precisa de tanta coisa, né? Porque essa levedura consegue atender essas necessidades, né? Então a gente depois disto, colocamos nos jacks, misturamos com uma água, né? Misturamos com a água e tapamos bem fechado. Tu consegues ver alguma espuma e ele a tentar fermentar. É porque a levedura é boa. Se isso não acontecer, a gente tem que descartar. Tem que descartar. Algo, mas ainda chegamos a uma fase. É que tem. Já descartamos. Yeah. Mas a água que nós usamos aqui, ele é uma água filtrada. Ok. É uma água filtrada e analisada, né? Num laboratório, dizemos aqui, onde sai água filtrada. Onde nós chamamos de water beer. Ok. Né? Água de cerveja. Mm. Então é uma água filtrada. Filtramos lá por trás, okay. Nós vemos que filtramos e também levada e coletada as amostras aqui e mandar para o laboratório de água e alimentos, né? Para medir se tem coliformes, tem
tem alguns minerais, porque isso são coisas que podem atrapalhar na fermentação. Aquela lá é a bomba, aquela que usa, que estava a falar dela. Sim, nos minerais, fazer... esse é o modelo. Para fazer a transferência do, do conteúdo. Por exemplo, esse processo que está aqui em menor escala. Né? Geralmente é o processo de. É o processo de teste. Também precisamos fazer uma quantidade muito bem. Muito pequena. Sim. Uma quantidade. Tudo que está aqui. Mas o tempo de espera é o mesmo. O tempo de espera é o mesmo. Ok. Tá certo. Foi um prazer enorme. É muita coisa. Então, prontos. Como puderam ver, tinha um bocadinho de música lá no fundo que talvez em algum momento pode ter atrapalhado. Mas eu particularmente gostei de ver a produção de cerveja. Nunca tinha visitado uma cervejaria, muito menos uma fábrica de sumo nem refrigerante. Para quem fala que é manual, é manual. Todavia tem um monte de máquinas. Eu não tinha a mínima noção de... daquilo que acontece numa fábrica de cerveja, porque eu pensei que fosse like, meter eles numa panela tudo, saía para o congelador e pronto, já estava, mas é um processo tanto, meu. E sinceramente gostei de ver. Não esqueçam de subscrever ao canal assim como ativar as notificações. Não é algo muito tecnológico, mas é muito tempo para o canal.